A chuva bate devagar na vitrine do café. Gotas largas escorregam pelo vidro, uma atrás da outra, abrindo caminhos tortos até a borda da moldura. Lá fora a rua está vazia. Aqui dentro, a luz é amarela e baixa, e o cheiro de pão quente ainda paira no ar, denso, macio como farinha tostada e manteiga esquecida perto do forno. Você está sentado numa cadeira de madeira perto da janela. A mesa é pequena. A xícara na sua frente ainda guarda calor. O café passou há pouco tempo, e o vapor sobe em fio fino antes de se desfazer no ar morno do salão. A chuva continua. O vidro treme de leve quando um carro passa longe, lá no fim da rua, e logo tudo volta ao mesmo silêncio de antes. Você apoia as costas no espaldar da cadeira. Os ombros descem um pouco. Os pés estão firmes no ladrilho frio, mas o resto de você está aquecido, pelo café, pela luz, pelo cheiro que vem do forno. A noite do lado de fora parece muito distante agora, separada de você por esse vidro molhado, por essa luz amarela, por esse cheiro de pão que não vai a lugar nenhum. Do fundo do café vem um som suave de metal. A padeira está tirando a última assadeira do forno. Você não precisa olhar para saber. O cheiro chega antes de qualquer coisa. Pão de casca grossa quente por dentro, que estalará se alguém pressionar levemente com o polegar. Ela coloca a assadeira sobre um pano de algodão xadrez em cima do balcão. O som é um baque macio, seguido de silêncio. O pão vai esfriar devagar. Ninguém vai comprá-lo agora. É tarde demais para isso. Ele vai ficar ali sobre o pano na borda do balcão de madeira escura, esfriando em paz enquanto a chuva continua do lado de fora. Um fio de vapor sobe da casca dourada. Você observa esse vapor por um momento, ele sobe, hesita, some. O teto do café é baixo. As vigas de madeira estão escurecidas pelo tempo e pela gordura de muitos invernos. Uma lâmpada pequena ilumina o balcão. O resto do salão fica na penumbra morna, onde as cadeiras estão viradas e as mesas empurradas para o lado. Só a sua mesa ainda tem toalha posta. Só a sua lâmpada ainda está acesa. A vitrine está embaçada na parte de baixo. Onde o vidro toca o ar quente do café, a condensação forma uma borda úmida e opaca, como neblina que ficou presa entre o calor e o frio. Por cima dessa borda você ainda vê a calçada molhada lá fora, refletindo a luz do poste em laranja difuso e tremido. A chuva não tem pressa. Ela caiu assim a tarde inteira, nem forte nem fraca, só persistente, a mesma chuva que encharca devagar, que alaga o meio-fio, que corre em fio transparente pela sarjeta em direção ao bueiro no canto da esquina. Você acompanha uma gota no vidro com os olhos. Ela começa no alto, hesita, escorrega, bate numa gotinha menor, une-se a ela, e juntas chegam à moldura de metal. Outra gota começa no mesmo lugar. E outra. Depois mais uma. A chuva tem um ritmo assim, sem começo, sem fim, sempre recomeçando, sempre a mesma e nunca a mesma. Você para de acompanhar as gotas. Deixa o vidro virar só uma mancha de luz e água. A xícara ainda está morna na sua mão. Você não lembra de ter levantado ela, mas ela está lá. O café tem 5 mesas. Só a sua está ocupada. As outras estão postas mesmo assim, toalha de linho desbotada pelo uso, saleiro de vidro grosso,
Um pequeno vaso com uma flor de papel amarela que alguém dobrou há muito tempo. O chão é de ladrilho hidráulico azul e branco, gasto no centro onde as pessoas mais passam ao longo de muitos anos de manhãs e tardes. Cada ladrilho tem um pequeno padrão de losangos que se repetem. Você olha para eles por um momento. Se você olhar por tempo suficiente, os losangos parecem se mover levemente, como se o chão respirasse devagar junto com a noite. A padeira passa com um pano de prato sobre o ombro. Ela não fala nada. Apaga a luz de cima do balcão com um clique suave. Só fica acesa a lâmpada perto da porta e a que ilumina sua mesa. O café fica um tom mais escuro e mais quieto ao mesmo tempo. O cheiro de pão ainda está por toda parte, mas agora misturado com café frio na borra do coador, e com cera de vela apagada de muitos anos atrás, e com o cheiro de madeira velha que só os lugares assim têm. Você levanta a xícara. O café está quase no fim, só um dedo de líquido escuro no fundo, já morno, quase frio. Você não bebe. Só sente o calor que ainda resta na porcelana contra a palma da mão. A xícara é grossa, antiga, com uma pequena lasca na borda que ninguém se importou em descartar porque a lasca não atrapalha nada e a xícara ainda serve bem. Essas são as xícaras que ficam nos cafés por muito tempo, sobrevivem a cada leva de louças novas porque estão sempre sendo usadas, sempre na prateleira, sempre cheias de café quente pela manhã. Você pousa a xícara de volta com cuidado. O som é pequeno, só um toque suave de porcelana e madeira. A chuva do lado de fora cobre esse som logo em seguida. Você cruza os braços levemente sobre a mesa. A madeira está morna debaixo dos seus antebraços. O salão está quieto. A padeira está quieta lá no fundo. A noite cheira a farinha e a água fria no asfalto. A padeira acende um rádio pequeno no fundo do balcão. Mas o volume está tão baixo que você não distingue a música, só uma textura de som, como alguém cantando em outro cômodo muito distante, ou como chuva em frequência diferente da que bate no vidro. Você nem tenta entender o que toca. O som está lá só para preencher o silêncio de uma forma que o silêncio puro às vezes não consegue. Ela começa a cobrir o pão com um pano de algodão branco. Dobra o pano com cuidado pela esquerda, pela direita e por cima. Alisa com a palma da mão uma vez. O pão vai descansar assim até de manhã, quando o café abrir e o cheiro dele vai se misturar com o café fresco e com o frio da madrugada que alguém vai deixar entrar pela porta. Você pensa nisso por um momento. Depois para de pensar. A música no rádio some na chuva. A chuva some no silêncio. O silêncio é quente aqui dentro, e você está no centro dele. A luz da sua mesa aquece o tampo de madeira até ele parecer âmbar, como mel espalhado. Você olha as veias da madeira sem querer olhar. Elas simplesmente aparecem quando você baixa os olhos. Linhas paralelas que se curvam levemente, que se aproximam e se afastam, que somem sob o saleiro e reaparecem do outro lado, cada uma com seu próprio caminho.
A madeira foi árvore antes de ser tábua. Foi tábua antes de ser mesa. Agora descansa aqui com você. As suas mãos descansam sobre ela, abertas e pesadas. Os seus cotovelos. A chuva continua mais lenta agora, ou talvez você já não a ouça com a mesma atenção de antes. O calor do café, o cheiro de pão, a luz amarela, o rádio baixinho, tudo junto faz uma espécie de casulo em volta de você. Você está dentro dele. Bem dentro. Do lado de fora, a noite está fria e a calçada está encharcada. Aqui dentro não. Aqui dentro só tem calor e lentidão. A padeira apaga mais uma luz lá no fundo. O rádio para junto com ela, um clique e silêncio. Você mal percebe. Os seus olhos já estão pesados de calor e de quietude. A chuva no vidro continua, gota a gota, mas agora parece vir de muito longe, como se o vidro fosse mais espesso do que é. O pão dorme sob o pano branco. A assadeira esfriou. As mesas ao redor estão todas na sombra. A lâmpada sobre a sua mesa balança um pouco, uma corrente de ar que entrou por onde você não sabe. Ela balança e para. Balança e para. A sombra da xícara cresce e encolhe devagar, cresce e encolhe como uma respiração. A noite está quieta. O café está quieto. Você está quieto também, com os braços sobre a mesa e os olhos que já não seguem mais as gotas no vidro nem as veias na madeira. Só descansam. O peso dos seus ombros é agradável agora. É o peso de quem não precisa ir a lugar nenhum. Você não precisa ir a lugar nenhum. A cadeira segura você. A mesa segura a xícara. O pano segura o pão. A chuva segura a noite lá fora. Tudo está no lugar certo, na hora certa. O cheiro de farinha ainda está no ar. Quente, fundo e bom. A luz da lâmpada é um ponto distante agora, âmbar e suave. A chuva é um sussurro no vidro. Só um sussurro. A vitrine está toda embaçada. O ladrilho azul some na escuridão lá embaixo. Você sente só o calor. Só o peso das mãos sobre a madeira. Só a quietude que fica quando tudo fechou e a noite entrou devagar pelo teto baixo. O café dorme. O pão dorme. A chuva segue. E segue. Pode dormir. A história agora recomeça, um pouco mais devagar. Você não precisa acompanhar. Só deixar a voz passar. E descansar.
Do fundo do café vem um som suave de metal. A padeira está tirando a última assadeira do forno. Você não precisa olhar para saber. O cheiro chega antes de qualquer coisa. Pão de casca grossa quente por dentro, que estalará se alguém pressionar levemente com o polegar. Ela coloca a assadeira sobre um pano de algodão xadrez em cima do balcão. O som é um baque macio, seguido de silêncio. O pão vai esfriar devagar. Ninguém vai comprá-lo agora. É tarde demais para isso. Ele vai ficar ali sobre o pano na borda do balcão de madeira escura, esfriando em paz enquanto a chuva continua do lado de fora. Um fio de vapor sobe da casca dourada. Você observa esse vapor por um momento, ele sobe, hesita, some. O teto do café é baixo. As vigas de madeira estão escurecidas pelo tempo e pela gordura de muitos invernos. Uma lâmpada pequena ilumina o balcão. O resto do salão fica na penumbra morna, onde as cadeiras estão viradas e as mesas empurradas para o lado. Só sua mesa ainda tem toalha posta. Só sua lâmpada ainda está acesa. A vitrine está embaçada na parte de baixo. Onde o vidro toca o ar quente do café, a condensação forma uma borda úmida e opaca, como neblina que ficou presa entre o calor e o frio. Por cima dessa borda você ainda vê a calçada molhada lá fora, refletindo a luz do poste em laranja difuso e tremido. A chuva não tem pressa. Ela caiu assim a tarde inteira, nem forte nem fraca, só persistente, a mesma chuva que encharca devagar, que alaga o meio-fio, que corre em fio transparente pela sarjeta em direção ao bueiro no canto da esquina. Você acompanha uma gota no vidro com os olhos. Ela começa no alto, hesita, escorrega, bate numa gotinha menor, une-se a ela, e juntas chegam à moldura de metal. Outra gota começa no mesmo lugar. E outra. Depois mais uma. A chuva tem um ritmo assim, sem começo, sem fim, sempre recomeçando, sempre a mesma e nunca a mesma. Você para de acompanhar as gotas. Deixa o vidro virar só uma mancha de luz e água. A xícara ainda está morna na sua mão. Você não lembra de ter levantado ela, mas ela está lá. O café tem 5 mesas. Só a sua está ocupada. As outras estão postas mesmo assim. Toalha de linho desbotada pelo uso, saleiro de vidro grosso. Um pequeno vaso com uma flor de papel amarela que alguém dobrou há muito tempo. O chão é de ladrilho hidráulico azul e branco, gasto no centro onde as pessoas mais passam ao longo de muitos anos de manhãs e tardes. Cada ladrilho tem um pequeno padrão de losangos que se repetem. Você olha para eles por um momento. Se você olhar por tempo suficiente, os losangos parecem se mover levemente, como se o chão respirasse devagar junto com a noite. A padeira passa com um pano de prato sobre o ombro. Ela não fala nada. Apaga a luz de cima do balcão com um clique suave.
Só fica acesa a lâmpada perto da porta e a que ilumina sua mesa. O café fica um tom mais escuro e mais quieto ao mesmo tempo. O cheiro de pão ainda está por toda parte, mas agora misturado com café frio na borra do coador, e com cera de vela apagada de muitos anos atrás, e com o cheiro de madeira velha que só os lugares assim têm. Você levanta a xícara. O café está quase no fim. Só um dedo de líquido escuro no fundo, já morno, quase frio. Você não bebe. Só sente o calor que ainda resta na porcelana contra a palma da mão. A xícara é grossa, antiga, com uma pequena lasca na borda que ninguém se importou em descartar porque a lasca não atrapalha nada e a xícara ainda serve bem. Essas são as xícaras que ficam nos cafés por muito tempo, sobrevivem a cada leva de louças novas porque estão sempre sendo usadas, sempre na prateleira, sempre cheias de café quente pela manhã. Você pousa a xícara de volta com cuidado. O som é pequeno, só um toque suave de porcelana e madeira. A chuva do lado de fora cobre esse som logo em seguida. Você cruza os braços levemente sobre a mesa. A madeira está morna debaixo dos seus antebraços. O salão está quieto. A padeira está quieta lá no fundo. A noite cheira a farinha e a água fria no asfalto. A padeira acende um rádio pequeno no fundo do balcão. Mas o volume está tão baixo que você não distingue a música, só uma textura de som, como alguém cantando em outro cômodo muito distante, ou como chuva em frequência diferente da que bate no vidro. Você nem tenta entender o que toca. O som está lá só para preencher o silêncio de uma forma que o silêncio puro às vezes não consegue. Ela começa a cobrir o pão com um pano de algodão branco. Dobra o pano com cuidado pela esquerda, pela direita e por cima. Alisa com a palma da mão uma vez. O pão vai descansar assim até de manhã, quando o café abrir e o cheiro dele vai se misturar com o café fresco e com o frio da madrugada que alguém vai deixar entrar pela porta. Você pensa nisso por um momento. Depois para de pensar. A música no rádio some na chuva. A chuva some no silêncio. O silêncio é quente aqui dentro, e você está no centro dele. A luz da sua mesa aquece o tampo de madeira até ele parecer âmbar, como mel espalhado. Você olha as veias da madeira sem querer olhar. Elas simplesmente aparecem quando você baixa os olhos. Linhas paralelas que se curvam levemente, que se aproximam e se afastam, que somem sob o saleiro e reaparecem do outro lado, cada uma com seu próprio caminho. A madeira foi árvore antes de ser tábua. Foi tábua antes de ser mesa. Agora descansa aqui com você.
As suas mãos descansam sobre ela, abertas e pesadas. Os seus cotovelos. A chuva continua mais lenta agora, ou talvez você já não a ouça com a mesma atenção de antes. O calor do café, o cheiro de pão, a luz amarela, o rádio baixinho, tudo junto faz uma espécie de casulo em volta de você. Você está dentro dele. Bem dentro. Do lado de fora, a noite está fria e a calçada está encharcada. Aqui dentro não. Aqui dentro só tem calor e lentidão. A padeira apaga mais uma luz lá no fundo. O rádio para junto com ela, um clique e silêncio. Você mal percebe. Os seus olhos já estão pesados de calor e de quietude. A chuva no vidro continua, gota a gota, mas agora parece vir de muito longe, como se o vidro fosse mais espesso do que é. O pão dorme sob o pano branco. A assadeira esfriou. As mesas ao redor estão todas na sombra. A lâmpada sobre a sua mesa balança um pouco, uma corrente de ar que entrou por onde você não sabe. Ela balança e para. Balança e para. A sombra da xícara cresce e encolhe devagar, cresce e encolhe como uma respiração. A noite está quieta. O café está quieto. Você está quieto também, com os braços sobre a mesa e os olhos que já não seguem mais as gotas no vidro nem as veias na madeira. Só descansam. O peso dos seus ombros é agradável agora. É o peso de quem não precisa ir a lugar nenhum. Você não precisa ir a lugar nenhum. A cadeira segura você. A mesa segura a xícara. O pano segura o pão. A chuva segura a noite lá fora. Tudo está no lugar certo, na hora certa. O cheiro de farinha ainda está no ar. Quente, fundo e bom. A luz da lâmpada é um ponto distante agora, âmbar e suave. A chuva é um sussurro no vidro. Só um sussurro. A vitrine está toda embaçada. O ladrilho azul some na escuridão lá embaixo. Você sente só o calor. Só o peso das mãos sobre a madeira. Só a quietude que fica quando tudo fechou e a noite entrou devagar pelo teto baixo. O café dorme. O pão dorme. A chuva segue. E segue. Pode dormir.